Thank you.
Santa Maria, Mãe de
nossa morte. Amém. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, Deus, graças do mundo, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era e princípio, agora e sempre. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós e recorremos a vós. São Roque, rogai por nós. São Roque, rogai por nós. São Roque, rogai por nós. Thank you.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Thank you.
Baixa, mãe. Confio em nosso Senhor.
nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus, o Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Parácrito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castiço esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Arcebispo, sobre o nosso Padre e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa vontade. O Brasil, este a ser o Estado, a paróquia que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis, que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Apacente o vosso rebanho, da vossa fortaleza.
Espírito do conselho da fortaleza, da ciência e da piedade, para que, governando fielmente o povo que lhe foi confiado, possa construir a vossa igreja como sacramento de salvação. Por Cristo nosso Senhor. O Santo
pães e o sal. Pedi ao Padre Bruno que nos dá a medida da sua presença e possa abençoar o sal que está ali, embarquindo no pacotinho e também nos pães. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Deus, cuja palavra santifica todas as coisas, derramai a vossa bênção sobre o sal, a água, os pães, que vamos utilizar em sinal de nossa devoção e nossa piedade, a fim de que todos que utilizarem, invocando o vosso santíssimo nome e a proteção do glorioso São Roque, recebam de vós saúde de alma e de corpo. Desde que permaneça sobre estes sinais a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Os objetos abençoados, a água, o sal, os pães eram distribuídos nas saídas. Lateral, passa na frente a imagem de São Paulo, tá bem? Nós queremos agradecer os que participaram conosco nesta noite, lembrando que sexta-feira, se Deus quiser, começa a nossa grande festa da bênção de São Paulo. Pedir para não pegar as coisas, não. Nós vamos pegar só os objetos que foram abençoados. Boa noite para todos e de paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.